Boa tarde, tudo bem? Boa tarde não, porque eu não sei se você está me assistindo de noite ou de manhã. Tudo bem, Bernadette? Tudo bem? Espero que você esteja bem. No vídeo de hoje, mais um projeto, mais um produto que vocês me pediram naquela live lá que eu falo no Instagram, quase todo vídeo, né? Vocês me deram muitas ideias, graças a Deus. Obrigado, Senhor Jesus Cristo. Mas, hoje a gente vai fazer um portafone de ouvido, tá? Só que não é aquele... coisinha só, aquele portinha fone que tu pega o botãozinho, faz o negocinho e deu, fechou. Não é isso, tá? Então fica aí no vídeo que eu vou te ensinar a fazer um portafone diferentinho, mais bonitinho e mais útil pra você, tá? Então taca essa vinheta aí que a gente vai fazer um portafone show de bola. Como eu falei pra vocês, super fácil de fazer, muito bonitinho, tá? E rapidinho de fazer também. Tá? O que você vai precisar? Você vai precisar de um material de corte a fio de 1.4 de espessura, ou pode ser qualquer material de corte a fio. Se você for fazer no 0.8, faça viradinho nas pontinhas, tá? Cortei aqui, ó, um material de 18 centímetros por 9 centímetros, tá? E coloquei botões retas, eu coloquei tudo torto, tá? Não fiz modelagem, não fiz medida, então ele tá um pouquinho torto. Mas você não vai olhar isso, tá? E se eu não tivesse falado, você não teria olhado, agora você vai olhar. Ó, coloquei aqui, ó. Vamos mostrar aqui pra vocês, ó. Dobrado no meio, ele tem 9 por 9, tá? Então, 4,5 cm, ó, você vai colocar um botão, tá? E aqui no meio, na parte de cima, você vai colocar outro também, que é onde vai pegar aqui do outro lado. Então, a gente vai fechar isso aqui assim, ó, tá? Isso aqui vai fechar desse jeito, tá? E por que que a gente colocou esse aqui? Aqui, ó, nesses aqui eu coloquei o macho, tá? Né, o botão, a parte do botão macho, tá? Nessas pontinhas, cortei uma linguetinha, ó, também de 9 centímetros, e coloquei a parte fêmea, tá? Na linguetinha, nas pontinhas ali, tá? Desse jeito. Por quê? Porque a gente vai colocar ele, a gente vai prender aqui, ó. Pera aí que a gente vai prender isso. Ó, a gente vai prender assim. Só que aqui no meio, ó, a gente vai fazer uma costura, tá? Vou costurar bem no meio ali. Você vai entender o motivo de eu estar costurando isso aqui, tá? Vamos costurar bem no meio. Vou dar um retrocesso. E costurei bem no meio. Cadê meu negócio de cortar? Tá aqui. Vamos pegar esse. Não é esse, mas a gente vai pegar esse. Gente, tá muito torto esse meu negócio. Vocês vão fazer retinho aí, tá? Eu não sei onde eu meti meu isqueiro. Enfim. Faz de conta que eu queimei aqui as linhas, a pontinha da linha, tá? Ó, você vai costurar ali, ó. No meio, tá? Por que que a gente fez isso? Porque aí agora a gente vai pegar o nosso fone, a gente vai enrolar, ó, vai enrolar assim, ó, e vai colocar isso aqui dentro, assim, ó. E aí a gente vai fechar esse, vamos botar essa parte do fone pra baixo, e a gente vai fechar as laterais aqui, pra ele ficar bem presinho, ó, assim, entendeu? E aí a gente vai pegar e vai fechar isso aqui. Bota pra dentro ali, ó. O outro na ponta. E aí vai ficar preso, ó. Viu que organizado que ficou? Entendeu? Muito fácil fazer e rápido, tá? Sem mistério. Isso aqui você pode dar de brinde para o seu cliente, tá? Tipo, ah, comprou tanto, ganha um negócio de porta-fone, sabe? Então... olha que bonitinho, facinho de fazer, ficou bonitinho, né? E aí fica pra dentro assim, ó, e ele fica mais guardadinho. Caiu um negocinho, a borrachinha do meu fone aqui. É que esse meu fone já tá uma porqueira, inclusive ele nem é do meu celular, esse fone aqui. Enfim, se não vem ao caso, tá? Viu que fácil de fazer? É isso o vídeo, é rápido, tá? É rapidinho de fazer e útil. É um utilitário aí que você pode, né, usar e vender também, né? Por que não? Inclusive aqui, ó,
Você pode colocar essa linguetinha até mais para baixo, tá? Se você quiser, pode colocar mais para baixo. Estou achando melhor colocar mais para baixo. Bota, tipo, daqui de cima para baixo, 5 centímetros para baixo, tá? Essa lingueta aqui eu cortei 2 por 5, por 9, tá? Pode cortar 1,5 por 9 também. E é isso, cara. É um porta-fone. Facinho de fazer. Acabou o vídeo. Tem mais alguma coisa para contar para mim? Porque acabou o vídeo, não tem mais o que falar, tá? Se não tem mais nada o que falar, vou falar para você que tem curso novo da My Bag, essa bolsa que está aqui, tá? Se você quer aprender a fazer, tem link aqui na descrição do vídeo. O material que eu estou utilizando é o Montana 1,4 de espessura, tá? O Montana Laranja que tem lá na Personal Art, www.personalart.com.br. Se você utilizar o meu cupom de desconto, Rafa Bernardes, você ganha 5% de desconto em toda a sua compra lá no site da Personal. Então, use e abuse do meu cupom. Me segue lá no Instagram, RafaelBernardes710. E vamos ser felizes aí na costura criativa, tá? É isso. Beijo e a gente se vê semana que vem.